E aí galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Andy. E hoje eu vou fazer mais um vídeo gameplay comentado aqui do Resident Evil 2 DualShock do PS1. O jogo tá legendado e dublado. Agora é a parte número 5, então let's go, vamos que vamos aí continuar esse jogo épico. Vamos que vamos. Deixa eu ver como é que eu tinha deixado aqui. Ah, tá, agora eu vou ter que ir na parte do estacionamento, né? Aqui não tem baú. Pera aí, deixa eu lembrar qual a porta que eu tenho que entrar, velho. É aqui, ó. Pessoal que tá assistindo aí, por favor, não esqueçam de clicar no like, comentar no vídeo pra ajudar a divulgar o vídeo e o canal, beleza? Acho que é aqui, né? Isso. Acho que dá pra gente usar esse fio aqui pra poder fechar essas janelas aqui pra não entrar os cachorros depois, né? Maravilha. Aqui a gente precisa da chave de paus para poder abrir. É, aqui tinha munição de shotgun, né? Já pegou. Ter bala nesses cachorros, velho. Tem bastante munição mesmo. Agora eu não lembro se dá pra correr deles, né? Caramba, conseguiu me ferir ainda, cara. Ai, ai, ai. Não. Pera aí. Muita hora nessa calma. Formato de paus. Mapa do porão. Ah, e aqui vai ter um puzzle, né? Das antigas esse aqui. Aqui, ó. No Resident Evil 2 não tem a opção de você já pegar o item, já usar antes de adicionar ele ao inventário. Você tem que adicionar ele ao inventário para poder usar, não tem jeito. Que é? Não entendi a...
painel de controle do gerador de energia. A energia poderá ser direcionada para as áreas. A energia é insuficiente, usando 5 interruptores, usando toda a energia, poderá causar um curto e cortar o fornecimento. Ok. Cima. Bem fácil, né? Bem fácil. Já era essa sala? Só isso? Aqui tem uma coisa. Já aqui do lado, mano. Tá. Isso é do cartão agora, né? Ai, que susto, mano. Tinha esquecido disso. Desculpe. Quando eu vi essa roupa, achei que era um zumbi. Ó. Quem é você? Ada Wong. E o que você está fazendo aqui? Estou procurando um homem chamado Ben. Ele é daqueles repórteres, sempre procurando um foro. Ouvi dizer que ele estava preso nas celas, mas tem esse caminhão parado bloqueando a entrada. Então estou procurando outra forma de entrar. Se trabalharmos juntos, poderemos mover essa coisa. Poderia dar uma mão? Pegar essa plantinha primeiro. Ada, espere! Mano, é tanta porta pra entrar aqui agora que eu nem sei onde eu vou primeiro. Não dá pra tirar ainda, precisa da pé de cabra, né? Mano, essa musiquinha é um terror, fala sério, né, mano? Maravilha, bem suave. Aqui não dá pra entrar. Tem nada.
Só depois eu volto aqui com o pé de cabra ali pra puxar a tampa do esgoto. Eita. Que é isso? Que munição? Dá-lhe plantas agora, né? É uma atrás da outra. Combinar. Pegar essa azulzinha e já combinar com... A primeira vez que aparece a planta azul é aqui. No jogo, né? Deixa eu adivinhar, você deve ser o Ben, certo? Levanta agora! O que você quer? Eu estou tentando dormir. É esse o cara? Ben, você disse aos oficiais da cidade que sabia algo sobre o que está acontecendo. O que disse a eles? E quem diabos são vocês? Eu estou tentando encontrar meu namorado. Ele se chama John. Ele estava trabalhando para uma filial da Umbrella em Chicago, mas de repente desapareceu cerca de 6 meses atrás. Namorado? Houve rumores de que ele estava aqui nessa cidade. Você é nova, hein? Eu não sei nada, mas mesmo se soubesse, por que ia contar tudo pra você? Ok. Eu não tenho nenhum problema em deixar você aqui. Eu só preciso saber onde que tá as chaves dessa cela. Tem aqui mesmo, oficial. Mas eu não pretendo deixar essa cela. Esses zumbis não são os únicos que vagam por aí. O que foi isso? Como já falei, eu não saio desta cela. Saiam daqui antes que o atraiam para mim. Ei, eu não vou a lugar nenhum. Eu sou o único policial vivo nessa cidade. Como? Olha, se você quiser viver, você vai ter que vir comigo. Mas você sabe como sair dessa cidade? Tem um canil na parte de trás do edifício. Dentro do canil tem uma tampa de esgoto. Entra por ela e você chegará na entrada do esgoto, mas não será tão fácil. Ok, eu vou. Ai, ai. Ah, o pé de cabra aqui, ó. Só que eu não vou lá agora, não. Sinto muito. Vou voltar e vou naquelas outras portas lá que tem que ver, ó. Tem alguma coisa. Muita hora nessa calma, hein. É ali, né, o esgoto. O ruim é que não tem nenhuma parte próxima aqui pra eu salvar o jogo, né, mano. Que eu não vi ainda. Ué, não tinha pegado essa planta? Não dá nem pra pegar, mano. Não tem nem espaço. Caramba. E aí? Deixa eu dar uma olhada, né? Antes de ir lá pra outra tampa.
baúzinho, que eu tô ligado. Pegar aqui agora. Usar essa plantinha aqui pra ficar de boas. Vamos lá na parte da tampa do esgoto, né? Vamos ver o que a gente vai fazer lá agora. Faz tempo que eu não jogo essa parte, galera. Fico meio perdido às vezes. Pera aí que eu não tô afim de vir aqui não. Eu vou dar uma salvada, vou encerrar esse vídeo. Aí no próximo vídeo a gente vem aqui nessa parte, mano. Vou dar uma salvadinha lá, porque eu posso perder o percurso aqui, você já viu, né? Apesar que... Não, vou dar mais uma avançada, vai. Vou dar mais uma avançadinha aqui. É por isso que vem a planta azul nessa parte do jogo. Porque as aranhas, elas jogam veneno, né? Caralho, 3 tiros, mano. Aqui tem uma aranha que dá pra passar do lado dela sem fazer nada, mas eu não lembro qual que é o lado. Não lembro. Nossa, outra salinha de... De save. Vou dar uma salvada aqui. Então é isso aí, galera. Mais um vídeo gravado. Espero que vocês tenham gostado. Por favor, não esqueçam de clicar no like, comentar no vídeo, compartilhar nas redes sociais para ajudar a divulgar o vídeo e o canal, beleza? Grande abraço e até o próximo vídeo. Falou!